que Cristo está ao... Está só. Está só ao Jesus falando de bebida. Pega daí. E me ensina a guarda. E me ensina um pior. Me ensina a deixar um cara de que acha bebê. E se eu não descobri de não, só. Você não é nesse dia? É nesse dia, nesse... E é santo, e treino santo. Sunday na nchwa de wechi Monday na mbeto kwa na isi mbeto kwa isi. So mada mada na mbeto kwa isi mbeto kwa isi mbeto kwa isi mbeto kwa isi dining mo pa de na uno mo jao for